Aparelhos de rádio você já ouviu falar com toda certeza, mas e o rádio do apocalipse? Aquele rádio de pilha para a situação de sobrevivência? Hoje eu vou mostrar para vocês um rádio muito interessante para aqueles que são sobrevivencialistas, preparadores e até aventureiros. Olá, seja muito bem-vindo a mais uma edição do Desbravatube e hoje nós vamos falar sobre um rádio que é conhecido como o rádio do apocalipse. Porque vocês sabem, informação, receber informações numa situação difícil é muito importante. Esse rádio resolve muitos problemas. Fica aí que nós já vamos falar sobre ele. Mas antes de tudo, preciso pedir para você que chegou agora no nosso canal e não está inscrito, se inscreva aqui embaixo, tem muito conteúdo legal. Review, tem aventura, sobrevivência, preparação, muita coisa bacana, com certeza você vai gostar. Não deixe de dar aquela curtida que é muito importante, fortalece bastante o canal. Também siga a gente no Instagram, @desbravatube, tem muita coisa que a gente posta lá que não posta aqui. E por último, e não menos importante, tem o clube de membros que tem várias vantagens, desde descontos especiais dos nossos parceiros, você tem um grupo exclusivo no Telegram, tem vídeos, tem muita coisa legal. Dá uma verificada que vale a pena. Vamos lá falar do rádio, porque eu tenho certeza que você vai gostar desse produto aqui. Então vamos ao unboxing, tirar aqui do rádio, né? É um rádio meio, assim, genérico, não tem uma marca muito famosa, tá aqui ó, rádio multipurpose crank, que seria um rádio de manivela multipropósito. Vou explicar já como é que funciona. Basicamente ele é um rádio mesmo, que recebe rádios AM, FM e tal, mas tem muita coisa aqui interessante para nós que somos da sobrevivência, preparação e tudo mais. Vamos abrir aqui. Nilo, onde é que eu encontro esse rádio? No link, primeiro link aqui da descrição, é da loja Bang & Good. Ela é uma loja chinesa que faz parceria com o canal há mais de 4 anos e nunca tivemos nenhum problema. Então a primeira dúvida que às vezes perguntam é confiável? É, pode comprar lá que não tem nenhum problema. Caixa vazia, tá? É uma loja bem bacana. É, inclusive ajuda bastante aqui o canal a desenvolver os nossos projetos, né? Primeira coisa aqui que a gente consegue identificar é um cabo de carregador, ou seja, e você tem como carregar o seu rádio, bacana. Manualzinho, deixa eu ver como tá o manual aqui, um manual em inglês, né, geralmente esses manuais vêm meio em chinês, tem vários desenhinhos, dá para entender bem, vários detalhes aqui, depois eu vou dar uma olhadinha com mais calma, tá, então temos aqui e temos o rádio em si. Já começa legal tendo um mosquetão para não perder as nossas coisas, mas vamos explicar o porquê que esse rádio tem a ver com sobrevivência, o rádio do apocalipse. Se no meio da gravação você começar a escutar uma pancadaria aí, pessoal, é porque o vizinho resolveu construir, eu já estou esperando há muito tempo, mas eu preciso gravar esse vídeo para vocês. Primeira parte que eu quero mostrar para vocês em relação ao apocalipse é que é sempre interessante, principalmente para mim que sou um aventureiro, vou para o meio do mato e tudo mais, não tenho condições de carregar, e numa situação real de sobrevivência, falta de energia, pô, aqui em casa acabou a energia esses dias, cara. Então assim, energia não é uma coisa muito segura no Brasil. Tem algumas coisas interessantes. A primeira coisa é duas formas de ter baterias. Ela tem uma bateria de íons de lítio dentro desse rádio aqui, tem aqui dentro. E tem opção de você colocar três pilhas 3A, pilha palito. Então você tem essas duas opções. Pilha você consegue fazer estoque, né? E a bateria você vai carregar dessa forma. Porém, entretanto, sobretudo, todavia, muito importante, ele também tem um painelzinho solar bem aqui em cima dele, que você consegue enxergar aqui na parte da bateria, que tem uma luzinha que acende quando ele está carregando. Então se você está na luz do dia, inclusive aqui dentro está entrando uma luz indireta aqui e ele está carregando nesse momento. Então ele consegue carregar, então você vai ter bateria para ele funcionar, né? Lógico, as funções de rádio, mas como ele é a manivela, tá aqui, né? Ele tem um dínamo, ó, e você carrega ele. Mas não é só isso. Falando de bateria, ele não carrega só ele. Olha só, deixa eu pegar aqui. Um cabo meio grande aqui, mas vai nos servir. Cabito del celular. Tum, beleza. Aqui na lateral dele você consegue abrir, você vai ver duas coisas. A entrada do carregador dele, para você carregar ele, certo? Você põe aqui e põe numa tomada. Do lado você tem uma entrada USB. Você coloca o seu carregador, o seu celular, o que você quiser carregar. Aí você vai vir aqui embaixo e vai mudar essa chavinha, que a chavinha tem um SOS, olha só. É. Tem a parte do meio, que é normal, e a parte de baixo, que começa a carregar o celular. Olha só, deixa eu desligar aqui. Bloquear. E agora vocês vão ver a mágica. Viu? Acho que deu pra ver aí. Ele começa a carregar
o seu celular com a bateria interna dele. Então isso é interessante porque ele também é um power bank. Deixa eu tirar toda essa maraquifança aqui e vamos falar das outras funções que eu falando de carregar, mas para que serve um rádio, né? Vamos lá. Então vamos lá, eu tirei isso aqui porque tá batendo na mesa, fazendo barulho, só para ficar melhor. Primeira coisa que você tem que entender é que isso aqui é um rádio. Para que serve rádio, Nilo? Para ouvir rádios, né? Mas por que isso é importante? Na sobrevivência, informação é tudo. Aquele que quer estar preparado tem que saber para que se preparar. Imagina o desastre de Mariana, quando veio aquela lama lá e destruiu tudo. Provavelmente destruiu, inclusive, postes de energia, destruiu também rede de transmissão de internet, o que for. Mas muito provavelmente alguma rádio ou outra, local ou próxima, iria continuar funcionando e dando informações, até mesmo rádios do governo, o que for. Para isso, você tendo um rádio como esse, você ia ter continuar uma outra forma de ter comunicação. Ele tem uma anteninha embutida aqui, que eu acho bacana, essa parte que embute, fica escondidinho, você melhora aí a sua captação. Além disso, você tem aqui AM e FM, você liga nesse botãozinho e começa a escutar o som da chiadeira dos rádios. Vamos, aqui você vai mexer aqui na frequência. Ó, peraí, deixa eu abaixar um pouquinho. Deixa eu achar uma frequência aqui. Também já estamos restabelecidos. Aqui também tem uma. Aqui também tem uma luzinha verde que acende quando você pegou alguma coisa. Eu acho legal isso. Então, olha só. Bom dia, meu querido nosso presidente. Bom dia pra você também. Então, o rádio funcionando super bem. Você pode colocar no FM ou na rádio AM e ir fazendo essas comunicações. E tem uma parte que é WB. Pelo que eu pesquisei, isso aqui é o web rádio. Eu não consegui conectar, achar nenhum funcionando aqui. Fui mexendo, não consegui conectar. Não, talvez na minha região, não sei como funciona. Se você entende bem dessa parte do WBI ou web rádio, eu não sei se é isso, coloca nos comentários porque eu quero saber. Eu realmente não entendo muito bem, mas os outros rádios eu consegui testar, funcionou super bem. Peguei várias transmissoras aqui, emissoras de rádio aqui. Além disso, aqui na parte onde você carrega aqui a parte de luz solar, você tem luz. É só você levantar, você tem alguns LEDs. É uma luz um pouco mais branda, mas muito legal para o ambiente. Se você precisar fazer alguma coisa, algum trabalho e tal, você enxergar alguma coisa no carro enquanto faz ali, parou na estrada, serve também para você já ter tudo na mão ali, que eu achei interessante. Além disso, você tem uma lanterna aqui também, com ajuste de foco. Você pode fechar para ir mais longe ou abrir para ter uma luz maior. Uma luz razoável, um LED tem parece uma lente de aumento, aquelas lentes que dão aquela aumentada bacana. Além de tudo, eu já falei, acho que praticamente tudo que ele oferece. Você pode, num dia nublado, carregar seu celular através disso aqui, porque você carrega a bateria dele através da manivela, e aí carrega seu celular, o que você quiser carregar, consegue carregar através da luz solar, consegue carregar na parede. Então você tem várias formas de se manter informado com esse rádio muito interessante. Nilo, onde compra? Como eu já falei, a Banggood oferece esse produto, o primeiro link aqui da descrição. É uma loja chinesa, vai enfiar para o Brasil. Todo produto chinês, todo produto importado pode ser taxado, mas eu nunca tive nenhuma reclamação nesses 4 anos que a gente tem parceria com eles, dos produtos que a gente mostra aqui ser taxados, porque são geralmente produtos de valores baixos, que não vai ter nenhum problema, mas eu não posso garantir, então saiba disso que tem essa possibilidade, tá bom? Além disso, é uma loja bem confiável, nunca deixou de entregar nenhum produto para os nossos inscritos aqui no canal, então pode ficar tranquilo, comprar o seu produto lá. E além disso, eu vou deixar alguns links aqui de coisas legais, câmeras, fogareiros, coisas de acampamento, pá, muita coisa legal que eles enviam pra gente aqui. Tá aqui embaixo, se você quiser comprar também, fica à vontade, porque qualquer compra que você faz, você ajuda aqui o nosso projeto também, tá bom? Deixando bem claro também que se você ainda não tá inscrito, clica aqui embaixo para se inscrever, porque o canal tem muita coisa interessante, você não vai ficar de fora. Clica no sininho para ativar as notificações, deixa aquela curtida para ajudar no nosso conteúdo. Principalmente siga a gente no Instagram, @desbravatube, tem muita coisa que a gente posta lá, que a gente não posta aqui, tá bom? Eu vou ficando por aqui, espero que você tenha gostado, tem 2 vídeos na tela para você ir assistindo. Mais uma vez, muito obrigado! E até a próxima!